Olá, amada irmã e irmão. Você que está sintonizado aqui no canal das Bênçãos do Pai Eterno. Abençoada terça-feira para você e sua família. Estamos começando mais um programa A Redenção, onde junto com Santo Afonso, vamos meditar os mistérios da redenção de Jesus, nosso Santíssimo Redentor. Hoje vamos falar sobre a bondade de Deus, que assim traduzimos com o nome de misericórdia. A lógica de Deus é a lógica do amor, que escandaliza os doutores da lei. Certamente, como diz o Papa Francisco, essa lógica pode escandalizar, antes como agora, provocando o resmungo de quem está habituado aos próprios esquemas mentais e à própria pureza ritualista, ao invés de deixar-se surpreender por um amor maior. Pelo contrário, é precisamente esta lógica, o caminho que o Senhor nos indica diante das pessoas que sofrem no físico e no espírito, para vencer assim preconceitos e rigidez, e evitar de julgar e condenar. Do alto da própria segurança e em direção aos marginalizados e dos pecadores. Nos diz Francisco, não significa permitir aos lobos que entrem no rebanho, mas sim procurar alcançar todos, testemunhando a misericórdia, sem nunca cair na tentação de se sentir os justos e os perfeitos. A bondade é por sua natureza inclinada a comunicar seus bens a outros. Por isso é que Deus, a bondade essencial, tem um extremo desejo de comunicar a sua felicidade, e a sua natureza não inclina a nos punir, mas a usar de misericórdia. Esta o fez descer do céu à terra, levar uma vida penosa e, ao final, morrer por nós sobre uma cruz. Não pensemos, pois, que Jesus nos faz esperar o perdão muito tempo. Depois do pecado, contando que estejamos resolvidos a não tornar-nos a ofender, Ele nos concede a sua misericórdia. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Salmo 32, versículo 5. Confessei a ti o meu pecado e o meu erro não te encobri. Eu disse, vou ao Senhor confessar o meu pecado, e tu me absolvestes o meu erro e perdoaste o meu pecado. Meus irmãos e irmãs, a bondade, nos diz Santo Afonso, é essencialmente comunicativa, isto é, tende a comunicar seus bens também a outros. Ora, Deus, que é de natureza a bondade infinita, tem um desejo extremo de nos comunicar a sua felicidade. Por isso, não deseja nos castigar, mas usa de misericórdia para com todos. O castigar, diz Isaías, é uma obra alheia da natureza de Deus. E se manda algum castigo, falo, por assim dizer, contra a sua vontade e como que coagido pela impiedade. Como se dissesse, o Senhor se mostrou irado para que venhamos a nos converter e detestemos o pecado. Se nos manda algum castigo, é porque nos ama. E usando de misericórdia na vida presente, nos quer livrar do castigo eterno. Numa palavra, o Senhor constituiu a sua glória em usar de misericórdia e em perdoar os pecadores. Pois, como diz a Santa Igreja, desta maneira Deus se compraz em manifestar a sua onipotência. Foi esta grande misericórdia que o levou a enviar à terra seu próprio filho, para se fazer homem, levar 33 anos em uma vida penosa e finalmente morrer sobre uma cruz, a fim de nos livrar da morte eterna. Não poupou o seu filho, mas entregou-o por todos nós. Pela mesma razão, cantou Zacarias. Pelas entranhas da misericórdia de nosso Deus, com que nos visitou o sol nascente do alto,
Por estas palavras, entranhas de misericórdia, entende-se uma misericórdia que procede do íntimo do coração de Deus, porquanto preferiu ver morto seu filho feito homem ao ver-nos perdidos. Não penses, meu irmão, que Deus te fará esperar muito tempo pelo perdão. Apenas desejes o perdão. Já Ele estará pronto a dar-te este perdão. Não é preciso chorar muito. Logo, a primeira lágrima derramada pela dor de teus pecados, Deus terá misericórdia de ti. Logo que ouvir a voz de teu clamor, te responderá. O Senhor não age para conosco como nós agimos com Ele. Deus nos convida e nós nos fazemos de surdo. Já Deus, logo que nos ouvir dizer, perdão, meu Deus, responde-nos-á e nos concederá o seu perdão. Meu amado Redentor, prostrado aos vossos pés, agradeço-vos não me haverdes abandonado depois de tantos pecados. Quantos dos que vos ofenderam menos que eu não terão as luzes com que agora me iluminais? Vejo que me queres salvo, e eu quero salvar-me, principalmente para vos agradar. Quero ir ao céu para cantar eternamente as misericórdias que tendes tido comigo. Tenho confiança que já me perdoastes. Mas se porventura ainda estiveres em vossa desgraça, por não ter sabido arrepender-me devidamente das ofensas que vos fiz, agora me arrependo de toda a minha alma e detesto-as sobre todos os outros males. Meu Jesus misericórdia, perdoai-me por piedade e aumentai cada vez mais em mim a dor de vos ter ofendido. Meu Deus, sois tão bom. Dai-me dor, dai-me amor. Amo-vos, Jesus meu Deus. Amo-vos sobre todas as coisas, mas amo-vos muito pouco. Quero amar-vos muito e este amor eu vo-lo peço e de vós espero. Atendei-me, meu Jesus. Prometestes atender a quem vos roga. Ó Mãe de Deus, Maria, todos me dizem que não deixais sem consolo os que a vós se recomenda. Ó vós, que depois de Jesus sois minha esperança, a vós recorro e em vós confio. Recomendai-me a vosso Filho e salvai-me. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado irmão, querida irmã, mais um dia nos encontramos aqui para meditar com Santo Afonso os mistérios da redenção. Amanhã eu espero por você. Juntos vamos refletir sobre a perda da salvação. É um mal sem remédio. Até amanhã com as bênçãos do Pai Eterno.